Silêncio! Atenção! Muita atenção! Bando de mal educados! Vocês parecem um bocado de mudice, gritando dentro do avião, onde já se viu isso? Tá louco? Olha, eu quero avisar vocês que quem vos fala aqui pra vocês sou eu, o comandante da aeronave, conhecido como o senhor Tiririca, filho do coronel La Chica, casca de pau e miolo de picolé. E quero dizer que esse é o voo 171 com destino a Itapipoca, com escala em Sobral. Vamos ter um pequeno atraso de 10 horas. Oh, é isso! 10 horas! 10 horas! 10 horas! Estamos aqui com a Aeromonstra e a Aerovelha. Qualquer coisa que vocês quiserem reclamar, reclame em cima das duas. As duas aqui são ocupadas de disso tudo aqui. Isso é um absurdo! Isso é um absurdo! O que é que você acha que é absurdo? Uma falta de respeito. Como assim? Eu já fiquei mais de 8 horas na fila de embarque. Agora eu vou ter que ficar aqui, dentro desse avião, esperando. Com licença. Quando eu vim para este mundo, eu não atinava em nada. Hoje eu sou Jarilene, hoje eu tô lascada. Olha, eu vou dizer uma coisa. O que tem de sujeira dentro desse avião... Meu Deus! Que é isso? O que é isso? Como se não bastasse a demora desse voo. Eu tenho que ficar aguentando a cantoria dessa faxineira. Com licença? Se eu soubesse, eu teria ido a pé, eu já teria chegado lá há muito tempo. Com licença, obrigada. Eu não sou faxineira, como a senhora fica falando assim. Eu meto um processo em você, tá? Rã de bananeira, me respeite. Eu não quero... Rã de bananeira. Rã de bananeira no sertão, ela é branca e vive atrapada nas palhas do coqueiro, tá? Ou então eu podia chamar a senhora, com todo respeito, com licença, obrigada, de lagarta de coqueiro. Então eu vou dizer uma coisa, vá a pé, vá. Pra arrancar sua joanete, seus calos, com esse seu sapato que tá mal, porque seu pé que se arrumou na figuração. Vá a pé! Ou você acha que ferradura não machuca? Me respeita, minha filha, hein? Respeita a senhora. Respeita comigo, hein? Eu sou uma mulher que eu estou trabalhando, eu podia estar matando, roubando, me prostituindo. Eu estou trabalhando, eu não sou corrupta, eu não estou no mensalão. Eu sou uma mulher que eu ganho meu dinheiro honestamente, tá? Eu não abro as pernas fácil. E vou dizer mais pra senhora, eu tenho 12 barrigudinhos pra criar. Com licença, obrigada. Ô, seu comandante! Eu vou fazer... Dá licença. Será que não dá pra esperar lá fora enquanto a senhora termina de fazer a faxina, não? Com licença, obrigado. O senhor está com nojo de mim? Não, não sou, não. Eu me lavo. Não, não é isso. Eu tomo banho. Eu não quis dizer isso, não, senhor. Meu amor, eu tomo banho, eu me enfrego, eu uso sabão de coco, tá? A senhora... Não, mas eu não quis dizer isso. Eu lavo minhas partes. Eu tenho perereca, tá? Mas eu não tenho sapinho na boca. Quer beijar-me? Não, não quero, não. Não quero, não. Quer beijar, tá vendo? Mulher louca. Ai, era só o que me faltava. A gente gasta um dinheirão com a passagem e tem que ficar dando conversinha pra empregadinha. É, comandante, já que a gente vai ter que ficar preso dentro desse avião, arruma alguma coisa pra gente fazer, um baralho, uma dama, pra ver se passa o tempo, né? Tá certo. Ela teve uma boa ideia. Era um monstro, pegue baralho. Era um monstro, pegue dama. Era um monstro, fale espalhando. Baralho. Era um monstro, era velho, era tudo. Aqui. Querido, é na primeira classe. A classe econômica não tem, meu amor. Só na primeira. É só o que faltava também, né? Comandante, com licença. Comandante, com licença, obrigado. Ali tá minha raça, ali tá meu povo. Eu sei. Um povo lascado, certo? Um povo desdentado. Um povo que tá atrás de uma ponta, entendeu? Então, se que eu tô sendo agredida, e se estão agredindo a mim, estão agredindo ao meu povo. Portanto, eu peço respeito a essa gente lascada que não tem nem o que comer. Claro que nós temos respeito. E eu também quero jogar. Eu sou uma pessoa pobre, eu trabalho, eu podia estar matando, roubando e prostituindo, eu também quero jogar. Quer jogar? Eu estou cansada de não jogar. Você quer jogar o quê? Eu quero jogar... Fala pra caramba. Água nessa broaca aqui. Eu te mato, sua cachorro de cara. Eu te mato! Eu quero você na porrada! Você tá
foto, nossa! Vamos ter paciência. Quero. Quero tirar uma foto. Para, mas tu é muito descarada mesmo, numa confusão dessa. Tu ainda vem pedir pra tirar foto. É pra guardar de lembrança. Bicho, sem vergonha, eu pedi foto. Anda, amor, levanta, ele vai tirar uma foto nossa. Deixa isso pra lá, senta, senta. Deixa, comandante, ele é tímido. É tímido ele, né? Muito tímido. Comandante, sim. Isso é um absurdo. O senhor precisa providenciar alguma coisa. Calma, filho, calma. O que é que você tá... quer falar? Pode falar. A porta do banheiro está trancada. Oh, meu Deus, minha filha. Isso é muito simples. Se a porta está trancada, é porque existe alguém lá dentro que está passando algum fax. Que isso? Não tem nada disso, não. Sabe o que está acontecendo? O quê? Sabe o que está acontecendo no seu avião? Sei. Algum idiota foi lá, passou a corrente e trancou a porta. Ah, não acredito. Exatamente. Não tem ninguém lá dentro. Está vazio e está trancado. Ah. Isso mesmo. É mesmo. Você também está? Tô! Ixi, agora tá agora. Oh, atenção, atenção! Olha o papel higiênico para limpar a goiaba. Licença! Olha o papel higiênico. Você pode usar porque ele tem 3 utilidades. Ele enfrega, faz cosca e a limpa. Olha o papel, dependendo da força, da sua força, você vai comprar o meu papel. Tem de R$2 para 2 metros do serviço que você for fazer. Tem de 5 metros para aqueles que fazem uma noiva dentro da privada. Existem pessoas que, quando vão ao vaso, fazem um charutão. Deixam lá e aí ainda coloca papel higiênico por cima. Fica uma noiva. Aquilo fica uma noiva. Tem outros que, quando vão, é o chamado Baryshnikov, bailarino. Ele dá descarga, o bicho dá 2 rodadas assim, no vaso. Quando ele olha, ele faz assim, se despedindo em grande estilo. Esse é o Baryshnikov. Portanto, está vendendo na promoção a R$30 o rolo do papel higiênico. Você tá louca? Quem é que vai dar? É R$30! Eu podia estar matando, roubando e prostituindo. Você tá louca? R$30? É porque vem na promoção, vem na promoção. Que promoção vem é essa? Vem o finito junto também do papel. O leite, olha, é o seguinte, atenção, presta atenção. Para compensar, para compensar. A aerovelha e a aeromonstra vai fazer o serviço de bordo. Licença, obrigado, até que enfim, vamos comer. Vamos comer, pelo amor de Deus. Serviço de bordo. Meu amor, você sabia que eu tenho uma fantasia muito especial na minha vida que ainda vou realizar, nem que seja morta. Fala bem, o que, que caracteriza? É fazer... O que tem a ver caracteriza? Contexto. Caracteriza o quê? O que que é? É uma fantasia na minha vida, sabia? Ai, que delícia. É muito ou pouco? Qual? Qual? Qual a fantasia? Fala qual. Eu tenho um sonho, uma fantasia que eu vou realizar na minha vida, nem que seja morta, sabia disso? Qual? Não é perigoso, Deus? Só qual, tá? Quando ele disser... Escuta, fazia... Qual? E não é perigoso? Não, não. Qual? Qual? Nem que seja morta, mas vou realizar nesta vida. Querido, qual? Não é perigoso? Querido. Não pode ter... Você não me diz qual. É só qual? Meu amor, você sabia que eu tenho uma fantasia muito especial na minha vida, que ainda vou realizar, nem que seja morta. Qual? Ai. Namorar dentro do avião. Muito ou pouco? Me diga uma coisa.
perigoso? Comandante, só se for com você em cima da asa. O resto tudo é mole, querido. O que foi, filho? O que foi? Isso é um absurdo! É um absurdo! Eu vou denunciar essa empresa pra saúde pública! Obrigada! Muita calma nessa hora. Se tem baratas na sua casa, no seu escritório, no seu banheiro, fique tranquila. Para tudo tem uma solução na vida. Podem voltar para seus lugares porque o problema já está resolvido. Como você tem certeza disso? Tenho certeza porque vi, meu amor. Ah, viu? Viu o quê? Aonde? Os ratos comendo as baratas. Ele se acha.